gente linda, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser make, look, acessórios e tudo que tem direito para usar no ano novo. Para vocês ficarem lindas, arrasando cor de rosa junto comigo e trazer boas-vindas para 2017. Então vamos se arrumar comigo? Vamos lá! Meninas, vamos começar a maquiagem aplicando um primer. Vamos passar em toda a pálpebra. Depois vamos pegar um marronzinho e esfumar o côncavo. Agora eu vou usar essa sombrinha branca. Ela serve como primer porque ela fixa bem. Fica muito legal. É da Catharine Hill. E vou, gente, usar esse lápis de olhos prata. Vamos aplicar muito glitter para ficar lindo, misturando esses dois, dando batidinhas, colocando com cuidado para não tirar a sombra também, né? E depois voltamos com o mesmo pincel que a gente já esfumou e vamos arrumar essa marcação do côncavo, né, gente? E colocar o cílio postiço. Eu tô usando esse aqui bem bonitinho. Finalizar com uma máscara. Agora com o meu bronzer da Natura, fino um pouquinho esse rostinho. Passo também o meu blush, esse aqui é novo, eu até mostrei pra vocês num outro vídeo, que é como ficar uma Barbie gastando pouco. Agora com o meu iluminador da Eudora, de pérolas, muito chique, gente. Vamos iluminar, deixar com uma aparência mais de diva, né? Vamos finalizar com um batom líquido mate, esse rosa muito lindo. Não chega a ser um pink, mas é um rosa bem lindo, né, gente? Combina. Bom, esse aqui eu ganhei e essa marca eu não conhecia, estou amando. Acessórios para complementar e deixar ainda tudo mais fofinho. As unhas já está pink, que a mami já tinha feito. Estão curtinhas, né, gente? Eu fiz uma filha única e então tava branco. Eu falei, não, vou colocar um pouco de glitter aqui pra dar uma vida a mais, né? E ficou muito fofinho. O cabelo, como no Natal eu fiquei enrolado, desta vez vai ser liso. Então vamos passar um pouquinho de chapinha, deixar bem escorridinho. O look eu já tinha separado, porque eu já sabia o que queria usar, então é esse daqui, rosa com branco, com certeza. Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. My heart is beating. I won't let go. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam do meu joinha. Não se esqueçam também de me seguir em todas as redes sociais para acompanhar tudo em tempo real. E também, você que está vindo no canal agora e não é inscrito, por favor, vai aqui embaixo e se inscreva, né? Bom, quero desejar um feliz 2017 para vocês, que venha cheio de paz, de luz, de prosperidade e tudo que é de bom. Todas essas palavras boas que a gente sempre fala, sabe? Mas eu quero que Jesus entre no coração de vocês e abençoe muito, tá bom? É isso aí, um big beijo, cor de rosa no coraçãozinho de vocês. Obrigada por fazer parte deste ano comigo, né? E agora, seja bem-vindo 2017. Como o meu canal é chique, vai ter fogos aqui também, tá, gente? Então vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1...